Rapaziada, e no vídeo de hoje vou mostrar a vocês como o terreno ficou depois de uma chuva. Bom, rapaziada, vou pegar a bicicleta. Vai de bicicleta, né? E agora vamos lá. Vocês podem ver, ó. Pneu todo melado de terra. Então vamos lá. Vou mostrar a vocês o pé de goiaba. Vocês podem ver, ó, a terra tá bem molhada. Aqui pela vareda. Chega tá bonzinho de andar. Aí, ó, rapaziada. Tá bem molhado. Aí, ó. Bem molhada. Tá bonito demais. Depois eu vou mostrar ali a macaxeira a vocês. Primeiro eu vou mostrar lá embaixo a vocês. Tá bom? Bora lá. Fica bem pesado de andar. É isso aí. Aí, rapaziada, já cheguei aqui no final, ó. Olha, só tá é quente, viu? Então é isso aí, rapaziada. Agora vou mostrar aqui o buraco a vocês. Pegou só um pouquinho d'água. Um pouquinho d'água, né? Mas pelo menos pegou meio pouquinho assim. Então bora lá. Aí, rapaziada, o buraco aí, ó. Esse aqui pra mostrar mais perto a vocês. E ó, pegou só um pouquinho d'água. Tem um caburé, olha o caburé. Não sei se deu pra ver, tá vendo? Chegou, a terra tá mola aqui. Rapaziada, vou mostrar a vocês. Ó. Vamos aí, ó. Molhada, ó. Tem uma queda d'água, vamos tá aí, ó. Já vou ter cuidado com a chuva aí. Aí, ó. Ficou só um tiquinho de nada de água. Ó, aí ó, temos que ter cuidado pra não afundar. Opa! Eita, ó, ó, temos que ter cuidado pra não afundar. Aí, porque esse negócio aqui é como se fosse um corra salgado, é por isso que tá desse jeito aí. Opa, ó, já tô no mel. É isso aí, rapaziada. Ó, vou usar vocês aqui. Se você tiver mais, pegar mais água, aí eu gravo um vídeo. Mas eu vou dizer a vocês até onde isso aqui já chegou quando chove muito. Isso aqui já chegou mais ou menos até aqui, ó. Opa! Rapaziada, vocês viram agora? Eu ia caindo, ó, do mesmo jeito que eu tô agora no chão. Só deu pra se segurar. Eita, menino. Tem que ter mais cuidado. Imagina se eu calmar você com o celular. Ah, não. Eu vou melar todinho. Eita, menino. Que dá. Olha a cor do pé. Eita, menino. É isso aí, rapaziada. Vai deixando o like. Tá merecendo. Aí, rapaziada. Agora eu vou subir por aqui, ó. Vou subir por aqui. Deixa eu ver. Olha aqui que nós estamos escorregando a sandália. Opa! Vai. Tem barulho aí de moto. Caminhão passando é porque ali do outro lado, lá do outro lado, lá, ó, é roça, é por isso. Aí passa caminhão, essas coisas assim, moto, pessoal indo pra roça. Então vai chegando aí, rapaziada, chegando aqui. Eu acho que aqui de manhã juntou um pouquinho d'água, porque isso é por causa do sol. Tá afundando. Pra escorregar. Aí, a imagem plantar. A gente plantar feijão, milho aí. Meu pai tava falando que ia plantar milho. Ia ser pra ali. Isso aí, ó. Bem, bem bonito mesmo quando chove. Tá assim, um ventinho bom, olha. Imagina aqui a gente nessa altura. Aí, rapaziada, agora mostrando esse pé de banana. Ó, tá afundando mesmo, ó. Tá vendo? Aí, ó. O banana não tá grande. Tá grande mesmo. Os pés do carril florando. Agora vai dar carril até umas horas, mano. Ó, uma folha tá bonita. O carril vai dar uma limpada. Fica tá brilhando, ó. Eita, sombra boa. Aí, rapaziada. Olha só como voltou a ficar
Embaixo no sombrinho dessa de caju, é bom demais. Aí, ó, pé de manga. Mais pé de caju lá na frente. E tem outro pé de manga. E tem uma manga ali, vou mostrar pra vocês, ó. E, rapaziada, uma manga não, tem duas. Duas mangas aí, como vocês podem ver, ó. Vamos ver se não racha mais. Vamos ver se não racha mais. Não, deixa eu ligar aqui. Se tiver mais lá pra dentro, mas agora não vi mais não. Eita, ali, cadê? Opa. Bora, vamos. Vamos lá pro pé de coco, rever o pé de coco. Até agora os caju vai botar, viu? E rapaziada, ó, caju. Caju, e tem outra aqui. Esse aqui eu acho que ele vai dar pequeno. Olha o tamanho da castanha. Muito bonito, muito bonito mesmo. E... deixa eu ver, deixa eu ver. Não sei como juntou algo aí, ó. Tá vendo? Meu pai tá agitando, com o hidrador tá rarando aqui. Então, rapaziada, já cheguei na carreira de coqueira aqui, ó. É de coco. Então, bora lá. Câmera aí, ó. Ela tá bem molhada mesmo. Chuva ontem, ontem chuva de madrugada. Foi boa mesmo. Um chuvão forte. Faltou energia. Vou ir até no final, né? Porque senão vai ficar um vídeo muito louco. Imagina arrumar uma redinha aí embaixo, virar um cochilinho da tarde, aí é bom. Aí, ó, tem uns pés de cana, muito capim. Aqui, ó. Achei isso aqui bonitinho. É isso aí, ó. Agora vamos voltar. Vou mostrar os pés de macaxeira lá. E... os coentos, tem bem pouquinho coento. Ele coento, graças a Deus, tá boa. Saindo muito pronto. Então, vai chegando lá. Vou mostrar pra vocês, então, bora lá. Aí, rapaziada, chegando aqui, ó. Tem bem pouquinho coento mesmo. Aí, ó. Nesses ali. Esses ali. Mato, mato, muito mato. Cadê o bicho? Olha, agora aqui tem mosquito, viu? Pegou tudo em minha cara. Peguei de surpresa. Eu baixei o celular e fiz essa rolinha. Aí eu bati a galinha. Olha. Agora estamos chegando aqui. Olha, mosquito. Ui. Vai entrando. Entendeu? Vem até. Mosquito, você quem é da roça sabe, quando chove, menino, aparece mosquito. Aí, rapaziada, é macaxeira. Olha o feijão, como tá grande, ó. Botando feijão. Tem macaxeira pra arrancar, tio. Pera aí, antes primeiro de eu mostrar aqui o feijão, as outras cores, as abóboras, é, melão caxi, mostrar os outros vai dar plantado. Aí tem esses coentos plantados aqui, ó. Cebolinha aí plantada também. Tá feio agora porque choveu, mas depois quando tiver grande você vai ver como vai ficar bonito. Aí, ó. Isso aí tá coberto. Agora eu vou mostrar vocês aqui as outras coisas. A chuva, graças a Deus, choveu. Aliviar mais um pouco o calor. Aí, rapaziada, ó. Ali a abóbora. E aqui tá um pé de melão caxi. Inclusive, eu vou tirar esse melão caxi. Porque senão depois se esquece fica ruim. Aí, ó. Os pés de fava. Os pés de abóbora ali. Tira esse espinho aqui. Os pés de abóbora. Tá bom.
abóbora, pé de tomate, e os feijão, e é isso aí, rapaziada. Rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Não se esquece de deixar aquele likezão para fortalecer o canal. Se inscreve no canal para cada vez mais estar trazendo conteúdos legais como esse. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi muito bom gravar o vídeo. Obrigado pela participação de vocês nesse vídeo. Até o próximo vídeo e valeu!